Dos 568 professores aprovados na Bolsa de Candidatos, apenas 448 foram empossados em cerimônia organizada pelo Ministério da Educação e Comissão da Função Pública. Entre desistências, falta de documentação e adiamento na colocação de educadoras de infância, apenas 448 tomaram posse esta terça-feira. Esta terça-feira, o Secretário de Estado do Ensino Secundário Geral e Ensino Secundário Técnico Vocacional, Domingos Lopes Lemos, e o Presidente da Comissão da Função Pública, Agustino Letensio, empossaram 448 professores provenientes da bolsa de candidatos. Serão enviados à escola com insuficiente corpo docente. Na cerimônia, Domingos Lopes Lemos pediu aos novos professores para cooperarem com os dirigentes nas escolas para construir uma educação de qualidade. A minha mensagem aos novos professores é que têm que ensinar bem para atingir a qualidade da educação e melhorar o futuro dos alunos. Agostinho Letêncio, por seu turno, afirmou que os professores então empossados foram aprovados em provas feitas com a máxima transparência. Os testes eletrônicos foram feitos com transparência. Peço aos professores que ensinem os alunos com igual atitude e cumpram as regras da função pública. As futuras gerações terão a qualidade conforme a qualidade dos professores que as ensinaram. Uma das empossadas, Madalena Barros Declarou estar orgulhosa porque acha ter recebido a missão nobre de ensinar. Estou pronta para trabalhar nas escolas de Timor-Leste. O Ministério da Educação vai colocar professores nas escolas que precisam deles e vão ensinar inglês. Refira-se que, de um total de 568 candidatos aprovados, 77 candidatos tinham candidaturas repetidas, isto é... Em mais do que um grupo de recrutamento, e, não tendo decidido, não foram ainda empossados. Resultaram 491 professores. Destes 491, 32 educadores de infância ainda aguardam colocação. Quatro candidatos desistiram. A seis faltava documentação e uma não possuía diploma, resultando num número final de 448. Veronica Barros, Miguel da Costa, RTTLV.